Gente, boa tarde. Vamos lá, vamos dar início à nossa, à nossa aula. Vocês leram, né, gente? Questão 10 a questão 13. Exatamente. Eu vou fazer o evangelho pra gente começar. Pra gente poder né, harmonizar. E aí a gente já cai dentro aqui dos nossos temas. Tá bom? Vamos lá então. Deixai venham a mim as criancinhas, pois tenho leite que fortalece os fracos. Deixai venham a mim todos os que tímidos e débeis necessitam de amparo e consolação. Deixai venham a mim os ignorantes, para que eu os esclareça. Deixai venham a mim todos os que sofrem, a multidão dos aflitos e dos infortunados. Eu lhes ensinarei o grande remédio que suaviza os males da vida. E lhes revelarei o segredo da cura de suas feridas. Qual é, meus amigos, esse bálsamo soberano que possui tão grande virtude que se aplica a todas as chagas do coração e as cicatriza? É o amor, é a caridade. Se possuís esse fogo divino, que é o que podereis temer, direis a todos os instantes de vossa vida, meu pai, que a tua vontade se faça e não a minha. Se te apraz experimentar-me pela dor e pelas tribulações, bendito sejas, porquanto é o meu bem, eu o sei, que a tua mão sobre mim se abate. Se é de teu agrado, Senhor, ter piedade da sua criatura fraca, dar-lhe ao coração as alegrias sãs, bendito seja ainda. Mas se fazes que o amor divino não lhe fique amarroado na alma, que incessantemente faça subir aos teus pés o testemunho e o teu reconhecimento. Vamos fazer nossa prece. Agradecemos, Senhor, a oportunidade de aqui estarmos. Agradecemos, Senhor, a essa oportunidade de ampliar os nossos conhecimentos, de fazer com que possamos buscar a Ti incessantemente em nossas vidas. E assim pedimos à nossa querida mentora da casa, Joana de Ângeles, que nos ampare e nos inspire no nosso estudo da nossa tarde de hoje. Graças a Deus. Vamos lá, gente. Então, o tema que nós vamos falar hoje são as questões do Livro dos Espíritos da primeira parte, as questões de 10 a 13. E essas questões vão falar pra gente do atributo da divindade. Eu achei legal a gente começar com a primeira questão que ele coloca, porque vai remontar às nossas aulas passadas, onde a gente já estava falando sobre essa necessidade de desmaterializar Deus, desumanizar Deus, retirar Deus de qualquer tipo de identificação que a gente vai ter para buscar esse Deus que mora em nós, que é o Deus interior. E que a gente chegou a falar, né? Vocês lembram? Falem comigo. Sim, né? Que a gente precisa buscar ele através de quê? Qual é a a o sentido pelo qual nos vai possibilitar esse conhecimento do divino. Fala comigo, gente. Qual é, gente? Isso. A intuição. A intuição vai ser responsável por essa chegada a Deus. Por quê? E aí a gente vai ler o, como é que Kardec. É, chega a essa, a esse questionamento. Nós lemos a Joana de no nosso na nossa última aula, vocês lembram da gente falando sobre, ela falando para a gente, né? que nós te, conseguiríamos chegar através de Deus, no prefácio do livro Em Busca da Verdade, através dessa intuição, sim? Sim, vamos lá. Então, o que, que Kardec faz no livro dos Espíritos para poder é, chegar a esse mesmo tipo de conclusão? Vamos lá. Pode o homem compreender a natureza íntima de Deus? A resposta dos espíritos: Não, falta-lhes para isso o sentido. Perceba que ele não fala que falta sentido, mas falta. O sentido. É muito importante a gente se ater na maneira pela qual Kardec escreve e nas traduções que a gente pega da obra espírita de Kardec, porque é muito importante a gente dar ênfase às palavras, à maneira que elas são escritas. Por isso que a gente brinca que Joana de Ângeles é difícil de ler, mas é porque quando ela escreve, ela tem todo um propósito do que ela quer dizer, do que ela quer passar. Então, o artigo definido que está antes da palavra sentido, o. O nome já diz, é o um artigo definido. Ele dá para a gente essa essa ideia de que falta o sentido, falta alguma coisa que nós precisamos desenvolver e não que falta sentido e que a gente nunca vai chegar a esse tipo de conhecimento. Foi, gente. O sentido é a intuição. E aí, olha o que ele nos diz. A próxima pergunta: Será dado um dia ao homem compreender o mistério da divindade? E os espíritos dizem. Quando não mais tiver o espírito obscurecido pela matéria. Ou seja, a gente pode compreender os mistérios da divindade quando o nosso espírito não estiver obscurecido pela matéria. O que é um espírito obscurecido pela matéria? Não. Não, adorei, gente. Adorei. Encarnado, não. Porque senão, a gente pararia para pensar. Os grandes homens. Não, não é com véu de esquecimento. Vai, mais gente, vai, vamos tentando. É isso aqui, ó. Ser apegado à matéria. Então, outra palavra que a gente vai colocar aqui, muito importante: apego, tá? Então a gente pegou já. O sentido? Vamos lá. Quando você, por que a gente não pode conhecer os mistérios da divindade? Porque a gente ainda é apegado à matéria a palavra apego quando você é apegado a alguém você se controla ou alguma coisa não a gente não tem o um controle então parte do pressuposto que é o espírito que tem apego ele tem falta de consciência certo? Ele não, está completamente conhe... ele não é autoconsciente, ele não tem autodomínio no que a gente falou, não tem o autoconhecimento. Portanto, ele está à mercê das influências. Então, eu vou falar um pouquinho desse apego daqui para a gente. Kardec usa a palavra obscurecimento. Ó. Obscurecimento. Aquilo que está obscuro é aquilo que está onde, gente? Ah, falaram aí na. Na sombra, escondido. Ou seja, o que está na nossa sombra. Lembrando, para quem não né, não tem esse tipo de, de conteúdo de conceito, a sombra, gente, é tudo aquilo que a gente não conhece sobre nós próprios. Vou dar um exemplo para ficar mais fácil. Vamos supor que. Ah, um exemplo simples. Quem aqui não se estressa no trânsito? Né? Aí levanta o samaritano. Eu! <laughs> é, duvido, né? Vamos mandar de carro com ele. Ou seja, todo mundo se estressa em algum momento, né, no trânsito. E quando você se estressa, por exemplo, no trânsito, você, como é que você fica? Você é tomado pela raiva ou você sabe literalmente o que está acontecendo, a projeção que você está fazendo, você está tranquilo e você domina a sua raiva. Eu adorei, gente, a gente é dominado. Quando eu sou dominado pela raiva, a raiva é um sentimento que está na minha sombra, está obscurecido. Eu não tenho consciência. Vamos colocar aqui. O contrário de obscuro de escuro é luz. Escuro, o oposto é luz. Os espíritos que são superiores, que são desapegados da matéria, são espíritos iluminados. Portanto, eles têm autoconhecimento. Então, quanto mais autoconhecimento você tem, quanto mais você é consciente do seu ser, quanto mais você é descondicionado. Descondicionado do quê? Vamos dar um outro exemplo aqui nós vemos uma cultura que diz para gente que nós temos que ser ricos, bonitos, famosos, que mais que ser bem sucedido é você ter dinheiro é você poder sustentar a sua família aí você fica pensando que grandes homens que passaram pelo mundo como Francisco de Assis como o próprio Jesus estavam completamente fora dessa realidade dessa cultura. Então a gente tem que questionar a nossa cultura. Mas nós, quando temos nossos filhos, a primeira coisa que a gente quer é fazer é o quê? Dar melhor educação. Mas não é dar a melhor experiência, a melhor oportunidade para ele se tornar, às vezes, autêntico. Eu quero pegar o meu filho e eu quero encaixotar ele dentro de uma cultura. Logo eu estou apegado a quê? A crenças e valores que me condicionam. Eu não tenho liberdade. Foi, gente. Então, toda vez que nós estivermos agindo dessa forma, nós estamos obscurecidos pela matéria, nós estamos num nível de apego. E nesse nível de apego, você não pode conhecer os mistérios da divindade. Por quê? Porque você não tem luz, conhecimento. Então, a divindade vai se demonstrar pra gente de uma maneira muito. Enfim, a gente vai perceber a divindade na natureza, nas coisas que acontecem, mas a gente não vai conseguir sentir ela em nós, achar o nosso Deus interior. Porque para a gente achar o nosso Deus interior, nós precisamos nos desobscurecer. Aí olha o que os espíritos continuam falando. Ele vira e fala: Quando não mais tiver o espírito obscurecido pela matéria, quando pela sua perfeição. Ah, muito bom. Então o que é o estado de perfeição? A gente imagina. Que o estado de perfeição que os espíritos falam, nós encarnamos para poder evoluir. Evoluir, às vezes a gente pensa que é você, é, né, não sei quem pensa aqui, mas quando eu era mais nova, eu pensava que a gente ia virar mutante, né? Vai ganhar um outro braço, vai ganhar coisas maravilhosas. Mas não é nada disso. A evolução é a autoconsciência, é você conseguir. Ter autoconhecimento e autoconsciência. Quando você dominar a sua raiva, quando você não viver à mercê da sua dor, quando, né, das dores físicas, das dores psicológicas, quando você conseguir ter conhecimento suficiente para estar pleno e realizado em paz, você chegou na perfeição. Então, a perfeição é isso. Eu já ouvi muitas criaturas falarem: não, perfeição é quando você vai saber tudo sobre todas as coisas. Calma. Não preciso saber tudo sobre todas as coisas. Eu tenho que saber tudo sobre mim, esse meu Deus interior. E se esse meu Deus interior, o Deus, é tudo, eu acabo sabendo tudo. Foi, gente? Temos uma pergunta aqui. Não, ele tinha ego. Mas o ego dele era educado. O nosso é mal educado. Quem vai sumir? Não, não, não ó, não, Quando a gente, quando a gente começa a se iluminar, funciona mais ou menos assim, gente. Imaginem que vocês são. Deixa eu fazer um desenho aqui. Imagina que nós somos isso aqui, tá? Vou colocar isso aqui aberto. Imagina que nós somos um recipiente, tá? O que goteja aqui? Toda vez que eu vejo a gotinha que está caindo desse recipiente daqui, ó, tá? A capacidade de ouvir essa gotinha se chama ego. Traduzindo, se chama a nossa consciência. O ego não é ruim, gente, não vamos bater no ego, não. O ego, ele só tem que ser educado. O ego é um cachorro, liberdade, liberdade. Né? O que é um cachorro, liberdade, liberdade? Eu tenho um em casa. É aquele cachorro que você fala assim, não, ele olha para você e faz assim. Não não? Você fala, sai daí, o cachorro olha para você e faz assim. Né, mãe? a dona Flair, liberdade, liberdade. Então, olha só, o que, que a gente coloca aqui? Essa questão da consciência é muito importante. Né? O, o, o nosso self seria isso aqui. ó. E por que, que eu coloquei aberto? Porque Deus, ele é infinito. Então, ele tem milhões de potências, essas milhões de potências estão dentro de nós e nós precisamos fazer o que com essas potências que estão dentro de nós? Conhecer. E isso aqui é o seu, é o seu é o que a Joana chama do seu Deus interior, do seu espírito que a gente vai falar, tá? Então, olha só, como é que funciona? O cê, o ego, ele, ele conhece só as partes, certo? Tudo que ele não conhece está na sombra. Mas eu preciso dele para poder conhecer. Então, o que acontece com Jesus? Conforme Jesus vai, vamos colocar aqui, vai se conhecendo... Essa água vai se tornando consciente, o ego dele vai ampliando a capacidade de receber essas gotas, certo? O ego dele vai ficando mais educado. Ele não perde o ego, porque se ele perder o ego, ele perde a noção de eu, de si próprio. Mas a sombra vai diluindo. E aí tem uma hora em que você não tem sombra, você é pura luz. Foi? Foi, gente? Fala comigo. Ótimo. Então, vamos lá. Então, os espíritos continuam ainda as perguntas da seguinte forma, ele vem e nos diz, quando você chegar à perfeição, quando houver aproximado de Deus, ele o verá e compreenderá, ou seja, olha o que os espíritos estão dizendo, por isso que a gente não pode ler essas questões de maneira, de maneira é, leviana, porque senão a gente entende que não dá para conhecer a Deus, olha a primeira pergunta, pode o homem compreender a natureza íntima de Deus? Olha os espíritos, não, falta-lhe o sentido, Olha a segunda pergunta. Será dado um dia o homem compreender o mistério da divindade? Quando não estiver o espírito obscurecido pela matéria. Quando pela perfeição se houver aproximado de Deus, ele o verá e compreenderá. Ou seja, dá para você compreender e ver? Dá. O que, que você precisa fazer para isso? O trabalho de alto. Conhecimento, o trabalho que a vida te proporciona, porque é isso que o Espiritismo nos diz. Eles falam, eles falam, o que a gente coloca aqui? E o livro dos Espíritos está nos caminhando para isso, né? encaminhando para a gente chegar a essa conclusão. Nós nascemos para que nós possamos, nós nos materializamos. A palavra encarnar é dar carne a. Ah, eu preciso dar carne ao meu espírito, eu preciso dar corpo ao meu espírito para que eu possa me ver, para que eu possa me perceber. E tudo que nos acontece na nossa vida tem uma pequena e sutil mensagem que fala sobre nós próprios. Aí vem um dos atributos da divindade que a gente vai ler lá na frente. Quando, que eu não vou falar, mas quando chegar vocês vão perceber. Vamos continuar nas nossas questões. Pergunta, gente. Não, vocês estão felizes. Que bom. Que bom. Então vamos lá. A questão número 12 nos diz o seguinte: ah, perdão, deixa eu ler o comentário da questão 11 para a gente poder perceber. Olha o que o Kardec nos diz. A inferioridade das faculdades do homem não lhe permite compreender a natureza íntima de Deus. Na infância da humanidade, o homem o confunde muitas vezes com a criatura, cujas imperfeições lhe atribui. Mas à medida que nele se desenvolve o senso moral, seu pensamento penetra melhor no âmago das coisas. Então faz ideia mais justa da divindade e, ainda que sempre incompleta, mas conforme a sã razão. Ou seja, o que Kardec está dizendo para gente? Como eu, como eu coloquei aqui para vocês, o sentido para a gente poder achar esse Deus interior nosso, para poder fazer essa percepção interna nossa, certo? O que Kardec está colocando? Os outros sentidos que nós temos, a inteligência, os sentimentos e a sensação, são quatro, tá? Que a gente pode colocar aqui, eu vou escrever para vocês. Quais são os quatro? Pensamento. Sentimento. E a sensação? Vou explicar eles para a gente poder entender. O pensamento é a nossa faculdade intelectual, é a capacidade que nós temos de raciocinar, certo? Você pode conhecer a Deus de uma maneira lógica, pode. Mas isso não significa que você vai vivenciá-lo, porque muito daquilo que a gente conhece de maneira lógica nós nós não conseguimos viver. Vou dar um exemplo simples aqui pra a gente pensar. Alguém chega para você e fala assim: Fulano, você está agressivo. Aí Fulano compreende, porque o Fulano tem a faculdade do pensamento. Ele também concorda com esta sua fala de que ele está muito agressivo, mas ele não consegue deixar de ser, não consegue se controlar. Então, o Kardec já está falando: se você quiser entender Deus pelo pensamento, de uma maneira lógica, de uma maneira fria calculista, e aí o pensamento, eu vou colocar, pela ciência. Por isso que nós lemos, tá? na introdução do livro dos espíritos, vocês lembram que nós lemos que o que Kardec nos diz, o espiritismo não é da alçada da ciência, mas é psicologia, psique, alma, logia, estudo da alma. E nós temos hoje vários psicólogos, né? vou citar aqui né? os, os psicólogos que nós utilizamos aqui, que é o Carl Gustav Jung, né, o Freud, Adler, todos eles, eles chegaram, por exemplo, no conhecimento do inconsciente sem nenhuma prova científica material, porque não tem, não dá. Simplesmente através das experiências, através da comprovação de que aquilo era um padrão. E se você chegar para mim e perguntar assim, Cristiane, mas onde é que está o inconsciente? Eu vou falar, querido, não sei, certo? Ele está, ele é, sei lá, entendeu? Muito doido. Então, é assim: o que, que são os sentimentos? Sentimentos nós confundimos com emoções e não são emoções. Tá? Emoções todo mundo tem. Sentimento, determinadas pessoas têm, outras não têm. Como assim outras não têm? O que é sentimento? É a capacidade de dar valor a. Valor é. Emoção, um sentimento de raiva. Sentimento, o valor que eu dou para aquela experiência, para aquela raiva, foi? Tem algumas pessoas que têm. Quando eu falei que elas não têm, não é que elas não têm, é que elas têm isso aqui como função inferior da consciência. Então, para elas é difícil. Quem quer, quem quiser ver um exemplo disso, assistam o filme A Teoria Sobre Tudo, que é uma biografia do nosso querido Stephen Hawking. Parece até que eu conheço ele falando assim, né? nosso querido Steven Hawking, né? meu melhor amigo. Enfim, é do nosso Steven Hawking, que ele era uma criatura que ele tinha um pensamento brilhante, mas o sentimento estava como, gente? Não estava, né? Teve uma hora que ele chegou para a esposa dele, a esposa dele chegou para ele e falou: Querido, agora para mim você é problema seu. Não dá mais, não aguento. Né? Porque faltava essa sensibilidade. Então, não é que ele não tenha, é que a vida vai proporcionar isso para ele de uma maneira diferente da nossa. Certo? E o que são sensações? Sensações são as questões físicas que você sente, tá? Tudo que é são os cinco sentidos. A gente pode colocar aqui assim, cinco sentidos. Então, pelos cinco sentidos você conhece a Deus? Não. Então, mais uma coisa que a gente tem que aqui colocar: quando você vem, por exemplo, ao Centro Espírita e toma o passe e você fica naquele momento Molinho, sabe? Não sei se já passaram por isso. De vez em quando você toma uma paz e você fica meio no Prozac, sabe? Ah, dá até uma paz interior. Mas ela é física. Ela é uma reação física pela troca de energia. E isso não significa que você conheceu a Deus, porque muitas vezes você pode estar com a intuição divina dentro de você, mas você está vibrando numa emoção diferente. Vou dar um exemplo simples. Jesus, em nenhum momento, se apartou do Pai. Em nenhum momento, ele se apartou de Deus. Quando ele entra no templo e ele vê, por exemplo, os vendelhões vendendo, o que, que ele sente? Raiva. raiva. E aí, ele usa aquela raiva dele de uma maneira enérgica para poder expor ali, certo? Que aquilo não era real que eles estavam fazendo, não era justo, não era aquilo que era você conhecer a Deus, ele usa essa raiva como autoridade masculina, como autoridade moral, para dissipar a sombra que estavam naqueles egos que estavam ali vendendo e achando que você podia barganhar com a divindade. Certo? Então ele estava molinho igual você no passe? Não. Então nós não podemos conhecer a Deus pelos sentidos, pela sensação. Nós não podemos conhecer a Deus pelo valor que nós damos às coisas, porque muitas experiências nossas, traumáticas, por exemplo, falam de, da existência de uma divindade fantástica. Vou dar um exemplo simples aqui. Quem aqui nunca passou por uma experiência do mal, que a gente chama do mal porque é aquela experiência cabrosa que você passa. É quando a vida vira de ponta cabeça, quando você passa por milhões de desafios que você fala assim, gente, não dá para mim, entendeu? Eu tenho certeza que Deus está de marcação com a minha pessoa. Passa dois, três meses, você compreende o sentido daquilo e você fala, gente, eu não gostei de passar por aquilo, mas eu sou tão grata aquela experiência porque me deu uma, uma, né, um amadurecer, um, um desabrochar da, da minha consciência e eu sou grata apesar de não ter gostado muito. E aí está uma face de Deus que a gente não compreende. Então, o valor que você dá para algumas experiências, ele pode modificar, certo? Então, a gente não pode conhecer Deus pelo valor. Mas uma coisa que não modifica vai ser a intuição. A intuição, eu gosto muito de uma frase do Deepak Chopra, que ele diz o seguinte. E aí eu vou, vou explicar através da física aqui. Eu vou desenhar, tá, gente? Que eu sou de humanas. E o pessoal de humanas, para falar de física, é bem complicado. Vamos lá. O que que a gente. O que, que o Deepak fala? Ele fala o seguinte: quando os cientistas descobriram o átomo, né? cientistas da física quântica descobriram os elétrons, né, o átomo. Eles quiseram medir, eles quiseram sa eles quiseram fazer experiências para descobrir quanto media, né, quanto era a massa do elétron, como é que era o seu comportamento. E o que, que aconteceu? Aconteceu que quando eles resolveram, né, é, eles descobriram um salto quântico. O que, que é o salto quântico? Lembra que eu falei para vocês na outra aula? É quando o elétron sai de uma camada e vai para outra, mais afastada ou mais próximo do seu núcleo, né? E a gente descobriu que ele não saltava, que ele e aparecia em outro lugar, certo? E aí os cientistas eles conseguiam prever quando e como que esse salto ia acontecer? Não. Eles não sabiam quando que o salto quântico vai acontecer e eles não sabiam para onde que o elétron ia. Mas qual era a única certeza que esses homens tinham? Que ia acontecer, que o salto ia acontecer uma hora ou outra. De Paquixot para chamar isso de fé. Fé é uma certeza inabalável. Você sabe daquilo. Fé é a certeza na incerteza. A intuição de Deus tem que existir em você como a certeza na incerteza. É aquela hora em que você olha para uma situação dramática, e a gente tem várias aqui, aliás, a gente olha para essa crise que está no nosso país e pergunta: cadê Deus? Mas a tua intuição tem que estar certa de que Deus ali está. E está presente. E que tudo está em ordem. Apesar da desordem. E isso é intuitivo. Ninguém fala isso para você. A lógica não te explica isso. Como é que existe ordem na desordem? Né? Essa lógica que a gente está falando parece mulher, né, gente? Mulher é aquela que consegue amar e odiar ao mesmo tempo. Você ama o seu marido? Ama, ah, mas eu odeio ele. Você fala, querida. Como assim? Né? É uma lógica que o pensamento não explica, o valor também não explica. Como você pode dar um valor alto, um valor primoroso, um valor de amor por uma experiência de dor? E como e a sensação também não? Como a gente pode ter alegria na dor? Vou dar um exemplo simples para vocês. Francisco de Assis, quando ele recebe as chagas de Cristo no corpo. Ele já está numa situação muito deplorável. Seu corpo já está numa situação muito deplorável. Ele já, ele tinha, né, ele estava cego porque ele teve né, glaucoma. Ele estava, ele tinha uma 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 doença. Ele tinha lepra e ele tinha uma doença que, que, que queimava. Ele não podia ficar no sol tanto que ele sai de por, da Portiúncula, né, e sobe para São Damião e fica um tempo ali com as clarissas porque de, porque ali era mais frio por conta do bosque das oliveiras. Que tinha ali por perto, onde ele acaba fazendo o Cântico das Criaturas. Quem tiver a oportunidade de ler é fantástico. E quem for vegetariano e ler vai chorar de ajoelhado, né? que é lindo. Mas quem não for pode virar também. Vamos lá. Então, o que a gente coloca aqui? né? Francisco de Assis, quando ele, ele, ele vê a imagem de Jesus, e Jesus fala para ele, né? na verdade ele pergunta a Jesus, a Cristo: Cristo, o que queres de mim? E aí ele ouve uma voz falar assim: dai-me Francisco. E aí, ele, ele pressente, ele sabe que ele vai receber as chagas de Cristo no corpo dele. Ele percebe. E aí, ele faz três pedidos a Jesus. Olha o valor desse homem. Se não fosse a intuição, ele jamais daria esse tipo de valor, essa experiência. Quem em sã consciência quer receber as chagas de Cristo no corpo? Teoricamente, ninguém. Porque você imagina que as Chagas não é só a feridinha. É a dor que aquela ferida vem. A dor de ter um prego enfiado na sua mão, um prego no seu pé, uma coroa de espinhos, uma lança nas suas costelas. É muito complicado. E Francisco, quando percebe que ele vai receber as Chagas, fala assim para Jesus: Eu tenho três pedidos a fazer ao senhor. E aí ele diz: Pois façam. -o. o primeiro é que eu queria que o senhor protegesse Assis. Porque Assis foi a cidade que me deu a oportunidade. De estar experimentando isso. A segunda, eu quero sentir toda a dor que o senhor sentiu no calvário, sem tirar nem pôr. E a terceira, eu quero sentir todo o amor que o senhor sentiu naquele mesmo momento. E aí ele recebe as chagas. Isso, gente, só uma intuição muito forte de que tudo tem uma razão para a gente poder compreender. Porque o sentimento, e nada disso explica. E é isso que os espíritos estão nos dizendo. Foi, gente, essa questão? Esgotamos? Vamos então para a nossa próxima questão. Kardec indaga os espíritos. Embora não possamos compreender a natureza íntima de Deus, podemos afirmar, é, não podemos formar ideia de algumas de suas perfeições? E a resposta é de algumas sim. O homem as compreende melhor, a proporção que se eleva acima da matéria, entre pelo pensamento. Ou seja, a gente pode perceber algumas atribuições de Deus. E aí a questão 13 que fecha o nosso a nossos nossos questionamentos, ele pergunta assim: Quando dizemos que Deus é eterno, infinito, imutável, imaterial, único, onipotente, soberanamente bom e justo, temos uma ideia completa de seus atributos? Kardec diz que do nosso ponto de vista sim, mas esses são alguns dos atributos. E aí Kardec vai nos explicar que atributos são esses. Ele vai dizer o seguinte e a gente vai trabalhar em cima desses atributos. Deus é eterno. O que é ser eterno? Vamos pensar aqui, ó. O que é ser eterno? Quando a gente faz um, uma, um, vamos colocar aqui, né? Vamos falar sobre a ignorância e o conhecimento. A ignorância ela tem começo? Adoro esse silêncio. Quando dá esse silêncio, significa que eu não sei. E não sei é a, é a resposta certa. Não tenho a menor ideia se a ignorância tem começo. Porque se a ignorância é o não saber, tá no livro dos espíritos. Os, né? Deus nos cria simples e ignorantes. Então a ignorância não tem começo. Ah, o fim tem. Quando é que a ignorância acaba? Quando começa o e o conhecimento tem fim. Vocês entenderam o que é eterno? O que é eterno para a gente? Eterno é aquilo que não tem começo nem fim. Então ignorância não é eterna. Por isso que nós não não não, não, não é... isso ignorante. E o conhecimento ele ele é ele não é eterno porque ele tem um Começo. Então Deus não tem começo nem fim. E só existe uma palavra para explicar o que é Deus. Deus é. Ponto. Deus é. E aí a gente não pode dizer que Deus é uma energia, Deus é Deus é, e ponto, acabou. E esse é, esse verbo ser, ele tem que ser sentido no seu íntimo. Olha o que Kardec também nos diz. Deus é imutável. O que é imutável? Significa que. Se, olha só como é que eu. Vamos fazer uma analogia. Se Deus é imutável, significa que Deus nunca muda. Deus não tem crise de humor. Deus não é bipolar. Deus simplesmente é e não muda. O, o, qual é a única coisa que vocês podem pensar aqui para mim que é e que não muda? Pensa aqui. Calma, a gente vai chegar lá. Mas é, mas é o ser simplesmente justo faz parte desse ser imutável. Sim. Mas uma coisa que é e não muda para a gente, que a gente pode pensar aqui, são as leis físicas. A gravidade muda. Um dia você acorda de manhã pesando 50 quilos. Porque a gravidade é 10... Como é que é, Frank? Metros por segundo ao quadrado. Que eu não sou de exóticas, tá? Entenda. Mas eu lembro que o peso é calculado massa vezes gravidade. É por isso que você pesa mais do que você quer, por conta dessa porcaria da gravidade. Porque, de fato, a sua massa é levinha. Então, vamos lá. Vamos lá. A gravidade muda. Um dia você acorda, por exemplo, e aí a gravidade resolveu estar 4 metros por segundo e você está flutuando. Essa lei, ela simplesmente. É. Então a gente pode fazer uma analogia, como se Deus fosse tal como uma lei simplesmente é imutável. E a gente continua aqui. Ele vem dizendo pra gente: Deus é imaterial. O que é ser imaterial? Aí a gente vai fazer um, um pensamento aqui um pouco mais aprofundado para a gente poder entender o que é ser imaterial. Quando a gente fala que é Imaterial, a gente tem que pegar a primeira questão do livro dos espíritos. Qual é a primeira questão, gente? O que é Deus? E qual é a resposta? Adorei essa mulher, gente. Adorei essa, essa criatura. Ótima. Deus é a causa primária de? Todas as coisas. Deus é a inteligência suprema do universo. Gente, inteligência tem forma? Inteligência tem matéria? Inteligência é informação organizada. Ou seja, Deus é a sabedoria. Deus ele é a causa de tudo ser como, como está e como é. É isso. E aí, por que a gente coloca aí material? Porque a partir do momento em que Deus cria, certo? Quando Deus cria... Ó, o mundo que nós estamos foi criado por Deus, Certo? Aí a gente para e pensa, foi criada por Deus. Deus, aí tem uma outra coisa que a gente tem que pensar aqui, ó. Ele vai colocar, é onipotente, e se é onipotente, é onipresente. Então Deus está na matéria como a inteligência que organiza a forma pela qual a matéria se apresenta. Mas ele não é a matéria, mas ele está na matéria. Para a gente poder entender isso, eu vou dar o um exemplo para vocês. Dos... Vamos supor que eu tire sangue de todo mundo aqui. Tá? Olha como é que é curioso. Se eu tirar sangue das nossas duas amigas aqui, isso foi uma experiência que foi feita, tá? E colocar num, num tubinho. Eu, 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 quando o sangue está no corpo delas, esse sangue é elas. Vamos pensar. Você, as células do seu corpo. Toca aí na célula do seu corpo. Toca aí, no, né? você já está na célula do corpo. Não precisa nem tocar, né, gente? Mas vamos lá. Toca aí na sua perna, no seu braço. O seu braço é você? Sim. Se eu tirar o seu braço e botar ele aqui nessa mesa, eu posso chegar para ele e falar, Fulano? E aí esse Fulano, se é você? Ou seja, você está, você tem um braço, mas você não é o seu braço. Olha que experiência curiosa que foi feita nos Estados Unidos. Eles tiraram o sangue de várias pessoas e colocaram lá os leucócitos, né, em culturas numa sala e colocaram essas mesmas pessoas no andar de cima para poder serem estimuladas pelas emoções. Conforme elas eram estimuladas por imagens, elas tinham alterações químicas, e né, biológicas no seu corpo devido às emoções. Os leucócitos na sala de baixo sofriam as mesmas alterações. Aí eles acharam que era por proximidade e começaram a afastar as pessoas, eles pararam com 60 quilômetros, porque eles descobriram que o espaço era alguma coisa relativa. E vem Einstein falando pra gente. O espaço-tempo não existe. Mas você não é aquele leocócito que foi tirado. Mas você está naquele leocócito. É assim é Deus. Deus não é matéria, mas ele está na matéria. Deus não é você, mas ele está em você. Foi? Beleza. Diga, fala a sua pergunta. Quando doa, Aí de repente a uma outra pessoa que Quando gente, é uma pergunta bem tensa. Olha, uma pergunta bem da tensa. Sabe por quê? Porque a gente tem duas coisas para poder falar. Eu tenho duas respostas para a sua pergunta, tá? E como eu não sou física, nem, nem nunca experimentei, eu vou te dar as duas as duas respostas que eu tenho. A primeira é, o que a física quântica fala pra gente? Ela fala que se eu pegar essa caneta... Eu altero imediatamente só o fato de eu olhar para essa caneta a posição dos elétrons. E essa caneta, se eu pegar, por exemplo, um microscópio e começar a, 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 né, a, a funilar ele, começar a olhar a matéria, a matéria, a matéria, eu vou descobrir que essa caneta e eu não existe separação entre ela e eu. É como se essa caneta passasse a ser eu, a partir do momento que eu toco nela e mudo os elétrons dela. Porque se eu der essa caneta para essa minha amiga, é outra caneta. Com outra configuração eletrônica. Foi, gente? Isso é muito doido. Aí a gente que pensa que está tudo separado. Por isso que a gente entende que tudo se interliga. E a gente que separa pelo pensamento e pelos sentidos. Mas vamos lá. Então, a partir do momento que eu recebo o sangue, quando o sangue entra na minha psicosfera, ele passa a receber influências minhas. Então, essa é uma das umas explicações. Agora, existe uma outra explicação. Tá? E aí tem todo um componente psicológico por trás que eu não vou eu não vou entrar para o mérito. Mas a gente já ouviu muitas vezes pessoas falarem que, por exemplo, ah, eu doei, o fulano fez uma, uma doação de órgão. E aí a pessoa que recebeu o órgão do fulano começou a manifestar as mesmas coisas que fulano que tinha o órgão. Ah, é porque o órgão está obsediando ele. Só se o órgão fosse uma consciência, né? E não é, apesar de que algumas pessoas têm um estômago consciente, né, gente? Então, o estômago manda em você, é muito doido, né? Come, você sai da dieta e come. Né? Mas quando isso não acontece, né, vamos colocar aqui: é, existe essa influência. E essa influência acontece por quê? Por N fatores. N fatores. Fatores psicológicos, fatores da rejeição, fatores, fatores da, do obscurecimento da matéria, fatores da sombra nossa, e que fazem esse tipo de influência. Então, a sua pergunta é: quando alguém doar sangue para alguém, o que acontece? Não sei. Por quê? Depende. Se eu doar sangue para Jesus e eu for uma pessoa tantã, meu perturbada, eu dou sangue para Jesus Jesus vai ficar perturbado? Na hora, meu sangue fica como? Puro, lindo, maravilhoso, né? Ótimo. Agora, se eu for uma pessoa que também estou numa psicosfera perturbada e recebo o sangue de um perturbado, o que, que acontece? Estamos no mesmo. Então, assim, gente, pode ser que sim, como pode ser que não? Eu não tem uma resposta para isso exata. Entendeu? É são possibilidades. Exatamente, e vai ter uma renovação. Exatamente, gente. Exatamente o que ela acabou de falar acontece aqui na casa espírita com o passe. Quando você toma passe, você vira santo. Mas quando você recebe a energia do passe, não é uma energia fluídica, maravilhosa, que os espíritos manipulam para você ficar com seus chakras completamente alinhados, para que você sinta a paz maravilhosa e para que você saia daqui feliz. Quando você bota o pé para fora, o que, que acontece com a energia que você tomou no passe? Não riu, o que, que acontece? Não, pelo, por nós próprios. Nós mesmos já alteramos a nossa energia. Os espíritos dizem que nos tratamentos de cura que são feitos aqui na casa, muitas das vezes a pessoa entra enferma e sai curada. Bota o pé na rua. Ela muda o tipo de pensamento dela, porque aí ela recebe as influências do mundo externo, mas também as, as, a incapacidade dela de manter-se ilibada, plena, porque não tem autoconhecimento, porque tem sombra, porque tem questões de inconsciente que ele não percebe. E aí ele volta a ficar enfermo. É a mesma coisa a transfusão, transfusão de sangue. Não, a gente tem cura, tem. É um processo, por isso que eu falo, é um processo psicológico, gente. É gostoso isso. Tem, Olha, eu vou falar uma coisa para você. Tem gente, aí eu vou, eu vou linkar isso com, a nossa, com o nosso último atributo de Deus. Deus é soberanamente justo e bom. Vamos colocar aqui. O que, que o Espiritismo está falando para a gente ao longo dessa situação toda? Ele está falando isso aqui. Eu vou desenhar, porque eu acho que fica mais, mais fácil da gente compreender. Tá? Essa sabedoria. Que existe dentro de nós esse Deus interior nosso que é saber tudo sobre todas as coisas, que é o nosso Self, que é o nosso Cristo interno. Lembrando que o nome de Jesus não era Jesus Cristo, Cristo é a condição que ele chegou por isso, por se iluminar-se, né? Esse nosso Self, que eu vou chamar de Deus, que a gente já deu o nome para ele, imanente. O que é imanente? Dentro isso é, emanente significa dentro de. Esse Deus que existe dentro de nós, certo? Ele, ele sabe tudo sobre todas as coisas. Ele é a inteligência suprema do universo. Eu preciso conscientizar essa energia que existe dentro de mim. Essa energia ou essa sabedoria, não vou nem dizer energia, essa esse Deus que existe dentro de mim. Para isso eu tenho um Fala comigo. Ego. Que é a minha instância da consciência. Como é que funciona isso? Quando existe alguma coisa que eu preciso saber sobre mim próprio, vamos dar um exemplo aqui. Toda vez que você passa por um desafio, toda vez que esse ego é afetado, e aí vem a palavra afeto, tá? Como assim afetado? Quando você, por exemplo, está na rua e você desperta em alguém ou com alguma situação algum tipo de emoção, algum tipo de sensação, de pensamento, em verdade, o que, que a gente descobre? Que na verdade está dentro de você. Você projeta para fora, você projeta no outro, que passa a ser um espelho para você ver a si mesmo. Então é mais ou menos assim. E aí eu vou fazer um contexto que a gente está falando. A crise política que a gente vive hoje é reflexo de quem? De nós, de mim, de você, de todos nós. Não é reflexo somente de quem está lá. É reflexo de todos nós, porque nós temos as mesmas coisas das quais nós acusamos aquelas pessoas. Nós fazemos as mesmas coisas. Então, o mundo bota a gente em situações para que a gente possa se consciente e descobrir esse, essa inteligência que existe dentro de nós. Por isso, Deus é soberanamente justo e bom. Porque nada que acontece na nossa vida acontece por acaso. Não existe o acaso. Existe a inteligência que está dentro de mim. Então eu passo a começar a perceber que tudo aquilo que eu atraio para a minha vida, quem é que atrai? Nós. Nós mesmos. Porque existe, porque esse Deus que mora em nós diz, você tem que passar por isso. Você tem que enxergar isso. Ele está dentro de nós, em nós, imanente. Foi? E o que o Espiritismo diz? É por isso que você encarna para que você possa se ver, conheça-te a ti mesmo, conheça a verdade e a verdade vos libertará do que? Da ilusão desse ego, porque enquanto esse ego não entende que Deus é soberanamente justo e bom e não dá sentido para tudo o que acontece na vida dele, do tipo, por que, que eu sou casada com esse estrupício? Entendeu? Por que cargas d'água eu tenho essa mãe, esse irmão? Por que que eu moro no Brasil? Por que que acontecem todas essas coisas? Enquanto eu não for capaz de dar sentido para isso, eu estou vivendo no mundo da ilusão, porque qualquer Razão ou que eu atribua para isso é ilusória, porque a causa disso está acontecendo sou eu mesmo. Vou dar um exemplo: se vocês perguntassem para mim, Cristiane, por que, que você encarnou nessa época para viver, por exemplo, para estar tá numa crise que está aqui no nosso país? Porque eu preciso, essa crise fala mais de mim do que talvez das outras pessoas. Fala também das outras pessoas, mas eu preciso entender que fala por. Min, que o universo, que é esse Deus que a gente percebeu, o um que se faz em versos, ele simplesmente comanda tudo isso para que nós possamos ter esse processo de autoconsciência. Foi? Isso está lógico, gente, ou está muito doido? Que bom, porque se tivesse muito doido, a gente teria que começar tudo de novo. Eu ter que pegar o um evangelho de novo, fazer a outra prece para a gente poder dar uma outra aula. Por que, que eu estou falando isso para vocês? Porque normalmente, quando a gente chega nessa questão, Deus é justo e bom. Quando a gente olha para o mal, a gente muitas vezes acha que Deus não está ali. Vou dar outro, outro exemplo que está acontecendo aqui no cotidiano. Estava eu no Facebook ontem e aí me brota uma espírita que posta um, né, uma, uma reportagem escrito assim. Susana né, né foi, foi, foi permitido que ela passasse o dia das mães fora da prisão. E aí a pessoa escreveu, um absurdo. Por quê? Por que, que essa criatura não pode ter uma oportunidade de se transformar, de se enxergar? Por que, que ela tem que ficar padecendo por um crime que ela fez, ela não pode mudar a mente dela? E nós, que estamos aqui percebendo que tudo que nos acontece é para que nós mudamos a nossa mente, quando a gente vê uma oportunidade no outro, a gente. Ah, não, mas ela é assim, ela não consegue. A gente julga. E a gente acha que Deus não está ali. Ou que Deus também não é por ela. E aí a gente fica, nossa, né? E aí, gente, é muito complicado. Porque a gente, quando a gente olha para uma criatura fazendo o mal, a gente acha que Deus não está ali e que aquele mal, na verdade, não é um. Bem, gente, está no Evangelho Segundo o Espiritismo, capítulo Bem-aventurados aflitos, em o bem e o mal sofrer. Ele diz o seguinte para a gente: que muitas das coisas que a gente pensa que é um mal, na verdade, é um bem. E aquilo que a gente pensa que é um bem, na verdade, pode ser um mal. A pessoa que não tem autoconhecimento e ganha na Mega Sena, e fica pegada no dinheiro e fica vivendo a, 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 aquele, aquela coisa, ganhar na Mega foi um bem ou foi um mal? Foi um mal. Para ela que não tem consciência É. Aí se ela perder esse dinheiro, porque ela é muito apegada, ela não percebe isso acontecendo na vida dela. Ela se torna extremamente apegada, aí acontece alguma coisa que faz ela perder aquela situação. Quando ela perde aquela situação, ela acha que isso é o quê? O mal. E na verdade, se ela está apegada ao dinheiro, isso é um bem. Entenderam Deus ser soberanamente bom e justo? Ótimo. Por que a gente olha na rua e vê aquela pessoa que está morrendo de frio, com fome, mendigando no chão? Simples. Ela veio para se ver também. Só que cada um faz das suas, dos seus desafios, aquilo que bem entende. Vou, vou vamos pegar aqui. É, a gente tem um trabalho aqui na casa com os moradores de rua, né? Nós todas as segundas-feiras nós saímos distribuindo quentinha. Aqui na Barra vai até o recreio. E a, gente, e a gente simplesmente não entrega quentinho e vai embora. A gente conversa, a gente procura escutar a história que está por trás. Por que, senhor, o senhor está na rua? O que aconteceu com a sua vida? Como é que a vida te encaminhou para cá? E a gente já encontrou na rua filósofos, economistas, pais de família, mas pessoas também muito pobres e que perderam tudo, que foram expulsas de comunidade. Então são tantas questões. E a melhor maneira, talvez, que ele pôde viver é estando na rua. Não que é a melhor maneira para ele, mas talvez aquilo vai fazer com que ele se enxergue. Eu tenho que entender que existe uma, uma inteligência por trás daquilo. Porque muitas vezes nós. Vou dar um exemplo aqui. Nós, muitas vezes, causamos sofrimentos para nós mesmos. Exemplo simples. Você sabe que fazer tal coisa te faz mal. Você faz o quê? Tal coisa. Se você pega um câncer fazendo tal coisa, de quem é a culpa? Nossa. Mas aquilo foi escolha sua ou aquilo foi a prova que Deus te deu? Pegar câncer. Foi escolha sua. Então, tem vezes que é escolha nossa e tem vezes que não é. Agora, eu tenho que entender que, para aquela criatura que chegou até a rua, a melhor saída para ela foi aquilo. E eu tenho que entender como uma outra oportunidade dela também se ver. Porque é muito fácil a gente se ver sentado no conforto da nossa casa. Francisco opta por ser mendigo. A gente pensa que os franciscanos tinham lugar para dormir? que eles dormiam como? né? Dormiam no chão, na pedra. E Assis, quando faz frio, não é o frio do Rio de Janeiro, é zero graus, né? e para baixo, é muito frio. Então, eles escolhem essa situação, no caso dos franciscanos, porque é uma, uma das maneiras de eles poderem se ver. Nós temos escolhas, e tem situações onde, ah, mas é aquela pessoa que nasceu desse jeito, a gente não pode esquecer, e o Espiritismo fala isso para a gente, das vidas... Passadas, a gente não sabe o que está naquela alma, aonde aquela experiência é a melhor experiência para ela. Para aquela pessoa que sabe que fazer aquele processo gera mal a ela e ela faz e tem um câncer, o câncer é a melhor resposta para ela poder se compreender? Gente, é duro? É, mas é bom? É. Por isso que Jesus fala: bem-aventurados os aflitos porque é deles o reino dos céus porque é deles a oportunidade de conhecer a mim e não daquele que está numa boa porque é muito fácil você se enxergar numa boa né gente quando está tudo bem na nossa vida é difícil é difícil mas o pensamento ele tem que ser exercitado não é que a gente tem um pensamento frio e calculista mas é um, é, mas é a lógica que nos, nos coloca isso. Vamos dar aqui um... um a gente fala, ah, mas eu não entendo. Mas se a gente não entender, a gente está negando tudo o que a gente falou. Se a gente não entende que existem moradores de rua, por exemplo, a gente não entende que existe uma inteligência por trás de tudo isso. E que nada acontece por acaso. E que Deus também está ali. Podem. Tem uma explicação do, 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 dos, espírit, dos espíritos, né? se não me engano, acho que é num livro de, de André Luiz, que diz o seguinte, que todos aqueles, aquele pessoal que viveu a Segunda Guerra Mundial, que fizeram experiências com os judeus, que deixaram os judeus naquela situação, né? na época do holocausto, né? é, enfim, situações horrorosas, eles não tiveram, não deram valor à própria vida. As coisas básicas da vida, comer, Beber, casa, uma, uma, uma temperatura boa para poder sobreviver. Então, assim, muitos desses médicos cientistas encarnam em situações precárias na África, passando fome, passando frio, passando a precariedade, sendo, às vezes, cobaia de empresas de medicamento que vão fazer teste em pessoas aonde? Lá. E aí a gente tem que entender a reencarnação. Aí eu olho para essas pessoas e falo: Tadinha está sofrendo alto lá. Tadinha, ela está tendo uma oh, oportunidade. Devido às circunstâncias, a gente não sabe o que cada um fez em outras existências para estar tá vivendo aquilo que tem que ser vivido. Eu tenho que compreender pela lógica. Por isso que o Espiritismo é o consolador prometido que a gente fala, né? Ele consola porque ele esclarece. Ele traz uma explicação para essas questões que parecem absurdas e que na verdade não são foi gente a gente é, é duro a gente compreender mas a gente tem que fazer o esforço do nosso pensamento gente perguntas Vou explicar, é. é, sim. a lei de ação e reação, ela é relativa, como tudo no mundo. Como assim a lei de ação e reação é relativa? Vou explicar. Se você faz alguma coisa, se você faz uma coisa X, e você não tem consciência sobre o que você está fazendo, seja essa coisa X um bem ou um mal, ela está inconsciente. Aí você vai precisar passar de novo pela coisa X, é o pagar, é o karma, Enquanto você não adquire consciência de alguma coisa, você passa a ter o karma. Certo? Para explicar a tua, a, tua, a tua questão, eu vou dar um exemplo de Paulo de Tarso. Vocês não podem desencarnar sem ler esse livro, tá, gente? Que é Paulo Estevão, né? É um livro maravilhoso, que é psicografado por Chico Xavier. É a história de Saulo. Saulo de Tarso era um grande doutor, né? que é Paulo de Tarso para gente, né? Que é... é... Sa exatamente. Saulo era um grande doutor da lei. O pai dele ele era romano, né? o pai dele ele empregou todo o dinheiro que essa família tinha para colocar Saulo nas melhores escolas, né? nos, nos melhores, enfim, para ele se tornar um doutor da lei. E assim Saulo se torna um doutor da lei. Ele, casa com, ele vai se casar com a e Abigail tem uma história um pouco complicada. Vou contar um pouco do livro aqui, mas o livro é antigo, né, gente? Vou fazer spoiler agora. Né? O que, que acontece? O, o, é, a Bigaíl ela tem um pai, e um irmão, e que esse pai e esse irmão são perseguidos pelos romanos ao ponto de separar a família inteira e ela nunca mais ver esse irmão. Só que esse irmão ele passa por situações assim, ele vira escravo, ele é maltratado, ele apanha, ele pega doença e continua tranquilo. porque Ele tinha intuição sobre Deus e não era e não tinha conhecido ainda a história de Jesus nada. E aí o que, que acontece? Em algum momento, Estevão, que é o irmão de Abigail, vai à casa do caminho, né, que era a casa que Pedro e os apóstolos fizeram para acolher as pessoas, para poder palest... né, fazer... ministrar as palestras lá dele para poder ministrar os conhecimentos de Cristo, tudo isso. E aí, lá ele é acolhido e ali ele começa a tomar contato com o Evangelho, né, que Pedro tinha a cópia, começa a tomar contato com o Evangelho pela primeira vez. E ele começa a descobrir que tudo aquilo que ele pensou na vida inteira estava ali. E ele começa a palestrar, a palestrar, um certo dia, Saulo vai, porque a casa do caminho incomodava os fariseus. Porque se Jesus, Jesus já incomodava, imagina a casa do caminho. Continuava incomodando. E aí ele vai à casa do caminho e está lá Saulo, né? É, não, está lá Estevão palestrando. Só que Estevão fala coisas tão profundas, e Saulo, sendo um doutor da lei, nunca tinha pensado nessas coisas. Saulo se levanta inflamado e começa a discutir com Estevão. Eles quase. Né, se estapeiam lá. Estevão, não, mas Saulo quase estapeia Estevão. Ele fica com tanto ódio de Estevão que ele começa a perseguir, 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 perseguir e condena Estevão à morte. No dia do apedrejamento de Estevão, ele está lá para apedrejar Estevão. Quem chega? Abigail. E descobre que o cara que o seu noivo está apedrejando é o irmão dela. E aí, ela fica, quando né, Estevão é levado para um, uma sala, toda apedrejado, né? Este, quando Estevão é, é levado para essa sala, Paulo entra e vê Abigail chorando, né? ah, este, é meu irmão e tal, e aí Saulo pergunta, esse aí é seu irmão? Como é que eu posso casar com uma mulher que tem um irmão desse? E aí o irmão vira para Abigail, já morrendo, e fala assim, minha irmã, você está muito bem protegida, porque se esse marido que você tiver tem essa, essa, esse, né, essa proteção, esse zelo e proteção com você, ele vai ser um ótimo marido. Eu o perdoo. E isso acaba com Saulo. E Saulo fica com ódio dos cristãos. E aí ele termina o noivado dele com Abigail, larga Abigail. Abigail, ela vai acabar desencarnando de depressão, porque ela fica, né, no, no, ela, ela tenta compreender o que aconteceu, mas ela vai se adoecendo ao mesmo tempo, né. E Saulo, ele começa a perseguir os cristãos, ele vai matando. E ele mata mais de dois mil cristãos. Vai lá e mata, dizima, pedreja, até um dia que ele está indo matar Ananias. E aí conta a história. Que Jesus aparece para Ananias e fala assim, olha, Saulo está vindo aqui para acabar com a sua vida. E aí Ananias fala, que consolador, né? Obrigado por seu aparecer logo hoje para me dar essa notícia, eu estou tão feliz. Nunca poder ter um momento melhor para sua aparição. né? <laughs> Mentira, ele não fala isso, tá gente? Isso é, isso é frase minha, tá? E aí ele fala assim, o que eu vou fazer? Você você não vai fazer nada, você vai esperar ele aqui. Mas se eu sei que ele vai me matar, por que, que eu vou ficar aqui? E aí, ele fala assim: "Ora, porque eu vou aparecer para ele e vou dizer para ele pra ele não te matar e tal, né? E aí o que, que acontece? É, ele está andando. Estamos bem aí, gente. Opa, engasgou. D'água. Dá Oi. Nada? Tá tudo bem. A gente só quer que você fique bem. Como ela foi acudida, a gente já contando por conta do nosso tempo. As meninas estão ali com ela. Vai beber uma água, vai dar uma melhorada. E aí, o que, que acontece com ele? É, Saulo está indo né, passando pela tal da estrada de Damasco para ir matar Ananias. Daqui a pouco, ele está no cavalo dele, ele vê a imagem de Jesus. Uma luz imensa penetra né, no olho dele, que o cega. Ele cai de joelhos e começa a chorar. E aí, ele escuta Jesus falar: Saulo, Saulo, por que me persegues? E aí, naquele momento, ele perde a visão. E ele descobre que ele só vai voltar a ter a visão se ele pedir para Ananias, que ele ia matar, curá-lo. E aí. Ele fica num hotel, numa hospedaria, e ele começa a refletir sobre tudo que ele ouvia falar de Estevão, que ele, ouvia, que ele ouviu na Casa do Caminho, sobre o Evangelho, sobre o mestre dele, que tinha um dos, uma das copas do Evangelho, que era um fariseu em casa e que saiu da, da escola de fariseus. Ele não era mais fariseu, se aposentou e foi viver a mensagem de Cristo. E aí ele começa a pensar, pensar, pensar e começa a ser a ser animado por uma alegria, por um júbilo, porque naquele momento ele intui que Deus é e que Deus existe e que ele tem que conhecer essa mensagem desse Cristo que nos leva a essa, a essa compreensão de Cristo. Ele chega para Ananias cego, ajoelha e pede para Ananias curá-lo. Ananias o cura, ele volta a enxergar. E eles conversam muito e Saulo fica feliz da vida e sai pregando o, o que Jesus falou. Não vou contar o resto, tá? Porque não vou contar o livro inteiro, né? Mas melhores partes eu já contei. Mas vamos lá. É o que, que a gente pode parar a pensar. Você acha que Saulo precisa reencarnar com todo mundo que ele matou? Depois dessa experiência dele, ele se ilumina, entendeu? Então, o amor cobre uma multidão de pecados. Quando você ganha essa consciência, você acaba com seu karma. Sabe qual é o nome disso? Caridade. Caridade não tem nada a ver com fazer o bem ao próximo. A palavra caritas foi usada, Jesus usou quatro palavras para falar de amor. Caritas, que ele usa, significa amor em ação. E o amor só pode estar em ação quando o self comanda o ego. Quando isso aqui, ó, é, sem nenhum tipo de truncagem. Quando existe luz dentro do ser. Isso é caritas. Se eu falasse a língua dos anjos... Isso é Paulo. Se eu falasse... Né, se eu conhecesse todas as coisas sem caridade, eu não, eu nada, sou. Traduzindo. Se eu, se eu fizesse todo bem para a humanidade sem caridade, eu nada, sou. Está escrito aqui e as pessoas continuam falando que... Ah, eu vou fazer caridade. Você não vai fazer caridade, porque caridade não se faz. Caridade... É, é um Estado. E aqui, Paulo, e a gente não ouve. Então, quando há caridade em você, você acaba com os seus karmas, que era uma sombra. Você ilumina. Existe. Existe. É, o karma, na verdade, ele, é por isso que eu falei, a lei de causa e efeito, perceba, se eu mato, eu tenho que remir aquilo que eu matei. Mas no caso de, de Saulo, ele matou e fez o quê? Não remiu, ele compreendeu e não precisou fazer esse tipo de remissão. Existe a lei de causa e efeito aí também, que é, a, não, no caso, ele só matou porque ele não era uma pessoa iluminada. Se iluminou, o, a, a consequência disso é não ter que reencarnar com aquelas pessoas. Mas, quando você não entende isso... A lei de causa e efeito acontece. Karma, então, é quando você não entendeu o sentido pela qual você tem que passar pelas coisas, o pra quê. Então você vai repetir, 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 até que você se ilumine, ganhe caritas, e aí você passa a não ter mais karma, a ter o reto agir que a gente chama. Foi, gente? Eu vou fazer a prece pra gente encerrar, pra gente comer doce na cantina, né? Pra gente poder saborear a parte boa. Né? Pra gente poder, enfim. E aí na nossa próxima aula, deixa eu dar aqui para vocês. A nossa próxima aula vai ser é, panteísmo, que é questão 14 a 16, tá? Quer que eu escreva aqui, gente? Só não? 14 a 16. Foi? Vamos fazer a nossa prece para a gente poder encerrar. Agradecemos, Senhor, a oportunidade da vida. Agradecemos, Senhor, a tudo que nos acontece. Agradecemos, Senhor, a Ti presente constantemente em nós. E não permita que nós nos afastemos de Ti. Mantenha os nossos olhos abertos, os nossos ouvidos, ouvidos de ouvir, o nosso coração, coração de aprender a morrer e a renascer diariamente, aprender a ter os olhos de ver, para que possamos encontrar a Ti dentro de nós. E assim, gratos que estamos, pedimos aos nossos espíritos amigos que nos auxiliam que permaneçam conosco, nos intuindo e nos orientando nessa nossa jornada rumo a ti. Graças a Deus. Gente, obrigada. Até quinta que vem.